Boa noite, pessoal. Tem alguém me ouvindo aí de vocês? Pessoal que está agora na live, conseguindo me ouvir? Se puderem, dê um ok ali no chat, por favor, para eu saber que estou no ar com vocês aí. Ah, o Vinícius Fábio está por aqui. Bom, pessoal, eu sei que eu estou começando a live bem antes do horário que a gente sempre marca, né? A gente geralmente marca para as 20 horas, tá? Mas hoje, por questão de compromisso mais adiante, eu tive que antecipar, tá? Sei que muitos de vocês vão entrar às 8 horas, de repente vão pegar a live quase no final, mas essa live vai ficar gravada para vocês assistirem mais adiante. O que eu estou rascunhando aqui nessa folha de papel é a solução para uma pergunta que um seguidor me fez nessa semana a respeito de como ele faz para definir o treliçado de tesouras aonde tu tem o terreno todo recortado. Então aqui eu tenho, vamos dizer assim, a parte que vai ser coberta nesse perímetro, esse polígono irregular, e isso aqui é a estrutura que vai ser em tesouras, tá? Tesouras duas águas. Então aqui tem uma água caindo para a direita, outra água caindo para a esquerda. Obviamente, né, nós teremos uma calha junto a esta lateral e junto a essa aqui também, certo? Aonde aqui vai ter um duto de queda. Aqui eu vou ter a água caindo para cá. Aqui também eu vou ter que obrigatoriamente ter uma calha. E aqui também eu vou ter que ter outra calha. Então, esse aqui, tudo que vocês estão vendo aqui é calha. Ok? Calha. E calha. Duto de queda aqui nesse ponto. Duto de queda. E os dutos de quedas serão aqui nessa calha. E aqui nessa outra. Então, duto de queda e duto de queda aqui. Tá ok? Bom, para se definir os treliçados dessas quatro tesouras que estou dando o nome de T1, T2, T3, T4, o que se faz é o seguinte: a gente faz a projeção de uma tesoura hipotética, aonde vai pegar os dois extremos na largura deste contorno. Então, observem que o extremo direito é este ponto e o extremo esquerdo é este ponto aqui mais afastado. Primeiro passo, o que que a gente deve fazer para definir esse liçado? Nós temos que definir o ponto de cumieira. E que aqui estou definindo como sendo nesse alinhamento aqui, ok? Bem, então nós vamos projetar a posição das terças. Isso aqui tudo é terço, ó, pessoal, essas linhas verticais. Vou chamar assim, ó. Terço, tá? Então todas essas linhas aqui são terças. Ok? Então as terças serão nesses pontos aqui. Terço primeiro um em cada lado. E aqui, junto a essa parte, nós teremos a calha aqui, então. Calha. E a calha junto a essa outra extremidade. Obviamente que a calha ela vai se desenvolver ao longo dessa parede aqui. Bom, então essa tesoura hipotética, suponhamos que ela tivesse esse treliçado aqui que eu estou marcando nessas posições, montantes embaixo de cada terça. Aqui vamos supor que a gente precisou ter um espaçamento de terça especial, certo? Diferente dos demais. Então aqui eu vou definir esse treliçado assim. Porque estamos trabalhando com uma
treliça hipotética, pessoal. Obviamente que essa treliça aqui não vai existir nessa obra. Existiria se essa treliça fosse daqui até aqui. Bem, o que que nós temos que definir agora aqui, então? Essa aqui é a treliça, vamos dizer assim, projeção da treliça gabarito. Certo? O que que é o gabarito? É aquela peça que tu bota numa bancada na fábrica, tu bota no chão, para poder montar em cima dessas as outras aqui. Bem, olha só o que que vai acontecer aqui agora, quando a gente ter a tesoura T1. Tesoura T1 pega 2/3, sendo que da cumeira para a esquerda, então vamos projetar o ponto da tesoura T1 como sendo isso aqui. Então, olha só, isso aqui é a nossa nosso L1, certo? Obviamente que aqui nessa posição nós vamos deslocar esse montante para essa posição, já que daqui para aqui não vai ter nada. E esse outro montante nós vamos deslocar para cá, sendo que o miolo fica igual. Tá ok? Bom, a tesoura T2, ela se projeta aqui, ó. Tem o lado esquerdo aqui, tesoura T2, e aqui do outro lado, a tesoura T2 vem até esse alinhamento aqui, ó. Então, eu vou definir aqui como sendo essa aqui a tesoura com vão L2. Ok? Como é que a gente faz essa definição desse treliçado? Então, para a tesoura T2, essa diagonal vem para cá. E esta outra diagonal, então, que ela vem daqui para cá, da tesoura gabarito, ela vai se projetar aqui. Então, nós teríamos isso aqui como a tesoura T2. Certo? Tesoura T3, ela se projeta um pouquinho antes desse montante, a testa ficou um pouquinho para fora, vamos botar aqui então. Tesoura T3. E o outro ponto dela se projeta passando um pouquinho dessa testa aqui. Então é aqui, ó. Isso aqui seria a tesoura T3, T1, T2. E o L3. E como é que eu vou projetar esse montante aqui para a tesoura T3? Ela vai subir. E esse outro aqui para a tesoura T3, ele vai, essa diagonal, esse montante vai se deslocar assim. Ok? Observe que sempre estamos colocando o nó embaixo de cada terça. Bom, a tesoura T4, que é essa última aqui desse oitão. Tá? Vocês estão conseguindo visualizar aqui? Deixa eu ver como é que está a minha projeção. Tá ok, tá aqui, ó. A tesoura T4. A tesoura T4, ela vai funcionar assim. Eu vou projetar os pontos de apoio lá para cima, então fica entre essas 2/3 da cumeira e a próxima. Suponhamos que faz aqui, ó. A tesoura T4. Certo? E a outra é lá no final, a outra posição. Então, este é o vão para a tesoura T4. Vamos projetar a tesoura T4. Tesoura T4, então, ela vem aqui. O que que iríamos fazer? Essa primeira diagonal para a tesoura T4, nós vamos deslocar para esse ponto, certo? E o resto das diagonais ficam de acordo com o gabarito inicial. Então, esta é a distância, esse é o vão L4 para a tesoura T4. Então, observem aqui. O que foi feito aqui? Foi feito, então, em cima do contorno onde vai ser projetada a estrutura, foi feita uma treliça hipotética, onde o vão total da treliça pega os extremos da largura desse contorno. Se esse contorno aqui fosse mais para a direita, mais em cima, nós pegaríamos deste ponto até essa linha aqui perpendicular. Tá ok? Então, é assim que se faz o projeto ou a definição de um treliçado de uma estrutura onde tu tem a planta totalmente irregular.
Deixa eu colocar aqui onde aqui é a calha para o pessoal visualizar direito. Depois eu vou definir então o ponto aonde nós temos os dutos de quedas, que são só onde eu estou botando as iniciais de dutos de queda aqui, tá, pessoal? Então, isso aqui é a calha. Obviamente que essas terças junto às paredes, né, elas vão ter que ser fixadas na alvenaria, no caso. Se não tiver alvenaria, vai ter que passar uma viga metálica pegando de tesoura a tesoura para apoiar essas terças intermediárias aqui. Tá ok? Então aqui nós temos o duto de queda. Duto de queda dessa parte, observe que cai para cá, então eu tenho a calha. A calha vai dar o fluxo de água para esse duto de queda aqui. E a calha aqui, ela vai se projetar do ponto mais alto para os pontos mais baixos, tá ok? Obviamente que observem que as tesouras, quanto mais perto da primeira, maior vai ser a altura inicial dela. Observem que essa primeira aqui está mais afastada da primeira. Ela tem menor altura de todas as outras tesouras, certo? Quanto mais afastada da cumeira, menor vai ser a altura. Então é isso que eu estou falando. Por exemplo, essa qual é a tesoura que está mais perto da cumeira do lado direito é a T4. Olha aqui, então essa aqui é a altura para a T4. Vamos ver se o pessoal está chegando aqui. Se eu gosto de fazer live fora do horário, o pessoal não vem muito. Não está acostumado. Vamos ver quem é que está perguntando aqui. O Eric Mendes, boa noite. Seja bem-vindo, Eric. O Otakushi Nobi também está por aqui. Está achando legal os desenhos das plantas, legal. Boa. A Raíssa Tayara. Vai ficar gravado assim, tá, Raíssa? Tanto pode pegar esse exemplo aqui. Eu não gosto muito de fazer tutorial assim em mesa de fundo branco, tá? Mas como eu tô tendo só esse material aqui, eu não vou me furtar. Você pega uma canetinha preta para reforçar mais essas linhas aqui. Vou botar aqui embaixo para não manchar. Acho que deu mais ou menos isso aqui. Então, deixa eu dar uma reforçada nas posições das tesouras aqui para vocês. E isso aqui, ó. Posição das tesouras. Bom, se alguém tiver alguma pergunta a respeito desse croqui que eu fiz aqui agora, tá? Toca ali a pergunta aí que a gente tenta resolver aqui. Adalberto Santos está com a gente também aqui. Seja bem-vindo, Adalberto. Muito bom. O erro mais comum que sempre vemos entrelista é as terças fora dos nós. E como tem esse erro aí, Adalberto? Eu diria o seguinte, cargas de pontos de cargas, né? No caso, numa terça de coberturas, terças, vamos supor, fora de nó é coisa que a gente mais vê. E outra coisa, não vamos dizer assim, que é a pessoal que não tem conhecimento de estruturas. O grande problema, eu volto a falar, o grande problema é a formação que as faculdades estão dando durante a graduação. Existe faculdades que dão apenas 30 horas de estruturas metálicas. Se bem que definição de treliça não é da estrutura metálica, isso aqui vem lá da isostática, né? Então, quem já fez a cadeira de isostática
sabe que a definição de treliça é que as barras só sofrem solicitações de esforço axial de tração ou compressão. O que que aconteceria se eu tivesse uma terça fora do nó numa treliça? O banzo, né, ou a peça onde a treliça vai estar se apoiando, iria ter momento fletor, então já não é mais treliça. Já deixa de ser treliça para ser pórtico. Tá? Por isto que muitas estruturas começam a sinistrar devido à concepção estrutural errada. Aí vão dizer, ah, professor, mas o que, que é? Que é que uma terça fora do nó não vai comprometer? Compromete. É ali que começa a dar flambagem local no banzo e é ali que começa a entortar. Eu tenho postado fotos no YouTube, fotos e tutoriais de obras sinistradas. Se você der uma navegada ali nos vídeos desse canal, vocês vão ver que tem obras que todas as quedas, todas as rupturas de banzos sinistros se dão devido a cargas fora de nó entreliças. Então isso aqui é fatal. Para completar o argumento do colega do Acácio não, do Alberto Santos. Certo, Alberto? Pessoal, deixa eu falar para vocês a respeito da turma que tem informação de calculistas de estruturas metálicas no formato online. Tá? Esse curso é um curso com duração de 24 horas aulas, são 6 encontros e a próxima turma vai ser os domingos de manhã. Então, se você é engenheiro civil, ou engenheiro mecânico ou engenheiro de produção, ou até mesmo graduando em fase de final de conclusão de curso, você pode fazer esse curso. Por que que você pode fazer esse curso? Porque subentenda-se que vocês já tenham feito cadeias isostáticas, resistências de materiais e piroestáticas, no mínimo, né? E, obviamente, aquelas 30 horinhas de metálica, né? Mas o foco desse curso é dar condições de vocês calcularem estruturas metálicas. Se vocês conseguirem absorver 100% do conteúdo, vocês vão fazer cálculo de 90% das obras que estão aparecendo por aí, pessoal. Tá ok? Então, esse curso está com uma mega promoção condicionada. Eu estou chamando assim por quê? Porque a condição é: você vai ter um desconto de quase 50% da atual promoção, que já é a metade do preço que eu cobraria em época normal, tá? Mas eu estou sabendo que o pessoal está sem dinheiro, eu também estou. Então, como tem que ter aluno, se baixa o valor. A condição para isso é que as aulas só vão começar nos domingos, depois que completar a turma de no mínimo 20 alunos, tá? Hoje eu tenho 12 alunos matriculados. Então, se você quer se qualificar, esta é a chance. Me passa o WhatsApp para esse número que eu estou informando na capa deste vídeo, que eu vou colocar aqui agora também para vocês. E isso aqui, ó, pessoal, tá? Eu espero a resposta de vocês. Vamos ver o que está perguntando aqui o colega, o Samuca Silva. Samuca Silva está dizendo o seguinte. Vamos lá, Samuca. Tua pergunta. Professor, poderia me ajudar? Depende. Não sei se eu sei te ajudar. Tá, deixa eu tentar fechar um pouquinho mais aqui esse vídeo aqui, fechar um pouquinho mais para poder ler um pouquinho melhor. Vamos ver o que que o Samuca está querendo aqui. O Samuca está dizendo assim: vou fazer amanhã uma treliça de 12 metros com um pilar em cada ponta, com uma coluna no meio, imagino. Então vai ficar 3 metros de cada lado. Não entendi. Tu vai fazer. Tem 12 metros, vai colocar uma de cada lado, mais uma no meio, vai ficar 6 metros. Não estou entendendo essa conta aqui, Samuca. Vai ser colocar tesouro de madeira, telha cerâmica. Perfeito, pode ser. Que material devo usar? Perfil U, bom. Tu pode usar o material que for dimensionado, tá? Só não entra nessa de fazer coisa
Eu acho que dá, tá? Existe cálculo para isso, tá? Para verificar. Ainda mais telha cerâmica, certo? Telha cerâmica com ela saturada, vamos dizer assim, ela molhada chega a pesar até 50 quilos por metro quadrado. Não é brincadeira. O que o Laércio Silva está perguntando? Posso parafusar um pilar de concreto 150 por 400? Como é que é? Posso parafusar um pilar no concreto com 150 milímetros por 400 por 8 metros? Bom, existe norma, né? Existe norma para dimensões mínimas de estrutura de concreto, tá? Eu duvido que tenha, que a norma permite que tenha um pilar com 100, 150 milímetros de largura, tá? E se alguém calculou esse pilar com esse comprimento de 8 metros para essas dimensões de 150 por 400 milímetros, desconfia, tá? Se for chutado, tá ok? Laércio Silva, desculpa, boa noite. Boa noite. Alisson Kalimann, qual o valor do curso? Me manda o WhatsApp, que eu te mando todas as informações ali, tá? Valores, conteúdo programático, condições de pagamento, tá ok, Alisson? Tô esperando o teu WhatsApp, ó. Tô com o telefone aqui na frente. Que mais que está aqui? Ah, então, voltando ali, fala com o Laércio. Laércio, ó, ai, pilar treliçado. Bom, aí já começa a mudar de figura, tá? Tu tinha dito parafusar. Posso parafusar o pilar no concreto? Eu entendi que o teu pilar de concreto fosse 150 por 400 por 8 metros, tá? Tu pode parafusar, sim, é normal o uso de parafuso, tá? Muito normal. Agora, não entra nessa que o serralheiro diz que dá, tá ok? O João Engenheiro está perguntando aqui por que os pilares treliçados de serralheiros destravados não flambam, se calcular a capacidade não passa? É justamente porque eles chutam, entendeu? É justamente porque eles chutam. Obviamente que eles não têm conhecimento de cálculo, eles não conhecem normas, não sabem as cargas mínimas que tu tem que utilizar, certo? É só por isso. Eu também, se eu quiser, eu posso chutar uma estrutura, né? Ela fica de pé, ela se sustenta, vamos dizer assim, pelo peso próprio, mas a hora que pintar um ventinho, ela vai cair. Se tu pendurar um cacho de banana ali, ela cai. Tá? Então não te apaixona, o Johnny, pelos serralheiros, tá? Porque eles fazem e não cai. Não cai porque Nossa Senhora da Construção Civil é forte, certo? Tu pergunta para eles, cadê a memória de cálculo, quanto que aquela estrutura suporta, eles não vão te dizer, obviamente, eles não têm a formação para isso. Tá ok? Vamos ver quem é que mais está aqui com a gente. Tá chegando por aqui o Rodrigo. O Rodrigo, não, Bruno Calaça tá dizendo, boa, fala mestre, tu sabe alguma coisa especialização na área de estruturas metálicas que dê titulação de especialistas? Olha, só fazendo curso de pós-graduação, tá? Titulação de especialista, não sei se existe. Existe titulação de pós-graduado, de mestre, certo? De doutor. Agora, título de especialista, nunca ouvi falar que tem curso de que dê essa titulação. Tá ok? Agora, se tu quer fazer um curso para ter título, né, que não é para trabalhar, consulta a faculdade de engenharia, certo? Eles vão te dar ali. Existem cursos assim, de tudo que é tipo, que te dá a titulação que tu queres, às vezes. Mas se te dá condições de tu realmente ir para o mercado de trabalho, aí já é outros 500, certo? Professor, engenheiro veterano que não vê resistência materiais e estabilidade há mais de 20 anos, conseguiria acompanhar seu curso? Pode, certo? Tem muitos engenheiros veteranos que ainda são do tempo do método de Cremona, lembra disso? Cremona, método de Ritter,
certo? Só que é o seguinte, Laércio, eu não reviso conteúdo de isostática, essência de materiais e hiperestática. Eu só reviso as fórmulas que eu vou utilizar. Ali eu explico da onde que sai aquelas fórmulas ali, certo? Então, mas eu acredito que se tu já viste uma vez, né? 20 anos é logo ali, cara. 20 anos é ano de 2000, certo? Não dá para esquecer assim tão fácil a coisa. Mas mesmo assim, se tu esquecer, nessa repassada que a gente dá no curso, tu já vai fazer a cabecinha funcionar e tu vai relembrar, tá ok? Uraiel Oliveira tá chegando por aqui agora. Boa noite, Uraiel. Seja bem-vindo a essa nossa live, esse nosso bate-papo. Pessoal, eu comecei a live, tá, enquanto não estava chegando ninguém, explicando como é que se faz para definir treliçados de uma estrutura de tesouros, de uma estrutura onde eu tenho a planta baixa totalmente, vamos dizer assim, totalmente irregular, certo? Que é essa que eu estou mostrando aqui agora. Essa live vai ficar gravada, tá? Então, se vocês quiserem assistir o que vocês não pegaram ao vivo, vocês podem acessar, tá? É esse conteúdo aqui. Tá ok, pessoal? Vamos ver quem é que tá mais por aqui. Deixa eu puxar para cima, vamos ver aqui. Rodrigo, vamos ver se tem uma pergunta antes da tua aqui, Rodrigo, para a gente seguir a linha. O Rodrigo tinha perguntado uma coisa e eu não tinha visto aqui. Rodrigo, me desculpa, tá? Rodrigo está perguntando assim, ó. Não, antes disso, antes do Rodrigo. Ah, como faz para te matricular? Tá, Raikos, tu faz o seguinte, e Alisson também, vocês me mandem o WhatsApp para esse número que eu estou passando ali via WhatsApp, certo? Que ali eu passo todas as informações para vocês, né? Conteúdo programático. Ah, inclusive, não falei uma coisa para vocês, vocês vão ganhar, né? É um bônus. Porque o cara que vai fazer um curso de qualificação em cálculo de estrutura metálica tem que ter ideia de projeto básico. Então, eu estou dando para vocês, quem vai fazer o curso, né, obviamente, o curso de desenho de projetos, que é um curso totalmente em vídeo, que vocês podem ver nos horários que vocês quiserem, certo? São 4 horas e meia de duração, aonde ali eu explico quais são as informações que vocês têm que passar para as equipes de detalhamento executar, certo? Eu, durante muitos anos, eu passava para a fábrica os meus croquis que eu dava para os desenhistas passarem a limpo. E muitas vezes, quando o projeto chegava na fábrica, a fábrica já tinha executado o projeto pelos meus croquis, né? Porque naquela época a gente tinha assim, a gente tinha desenhista copista, desenhista que colocava em escala, né? E tinha o projetista, vamos dizer. Que no caso eu era o projetista. Na verdade, eu era um desenhista experiente, tá? Ter um projetista é o calculista, no caso, certo? Mas no Brasil, quando um cara vai pedir as contas para ir para a concorrência, vão dizer: ó, oh, logo agora que eu vou te promover para projetista, tu vai sair. Então é isso aí que acontece. Então, vocês vão ganhar esse curso inteiramente, ganhar inteiramente grátis, é uma redundância, né? Vocês vão receber esse curso, tá? De bonificação. Então, o Johnny estava falando ali sobre os serralheiros. Então, me passa aqui, ó, eu estou com o WhatsApp aberto aqui, pessoal, tá? Terminando essa live, eu vou responder todas as solicitações aqui, tá? Ok? Rodrigo está perguntando qual o melhor método de cálculo para uma contraflecha. Considero a média entre a flecha admissível e a flecha atuante de acordo com o carregamento, onde eu posso arbitrar de acordo com o vão. Exatamente assim que eu ensino no curso, tá? Exatamente assim que eu faço. Uma coisa é tu ter a flecha atuante devido aos carregamentos, né? E aí, então, a flecha tu calcula pela equação da linha elástica, se for uma viga bem apoiada, né? Se for uma treliça, tu pode simular. E, claro, obviamente, vai depender da norma que tu tá utilizando. Tu vai usar cargas de peso próprio, mais sobrecarga, só peso próprio mais sobrecarga e mais alguma coisa de vento. Eu sinceramente, eu não acho coerente usar carga de vento para cálculo de contraflecha, porque a hora que o vento cessar, a estrutura vem para a posição inicial, né? Tá ok? Então ele está perguntando assim: considero a média, exatamente,
A média entre a flecha admissível e a atuante da trilhice, de acordo com o carregamento que eu possa habitar. Perfeito. Até parece que você fizesse curso comigo, Rodrigo. Fala bem isso aí. Tá? Só uma coisa, lembrando, né? Numa treliça, vamos ver se eu consigo puxar para cá. Numa treliça, pessoal, a contraflecha ela se dá de acordo com uma parábola. Ok? Deixa eu ver um tempinho aqui como é que vai funcionar ali, para eu poder fazer esse croqui aqui para vocês. Explicar aqui para o colega. Então, olha aqui, ó. Suponhamos que a nossa treliça tem essa posição aqui original. Tá? Eu vou acentuar bem ela aqui, tá? Para ficar bem acentuado. Pau, pau, pau. Então, olha aqui, ó. Suponhamos que essa que seja a nossa treliça, tá? Uma treliça qualquer, tá ok? Obviamente o banzo aqui ele tá plano, né? Esta é a condição que a gente quer que ela fique sempre. Só o que acontece quando tu tem carga permanente atuando, pode ser de peso próprio e mais equipamentos, né? Ela vai tender a causar uma flecha, certo? Quando entrar em carga, isso. Então, a contraflecha que se faz, ela é na posição inversa. Suponhamos que a contraflecha seria isso aqui, ó. Então, essa contraflecha que se dá no meio, ela vai seguir uma equação de uma parábola. E essa equação da parábola, ela se dá assim, ó, pessoal. Então, se eu tenho vão aqui, certo? Eu tenho vão, que eu vou chamar de vão L, certo? E essa aqui, no caso, é a contraflecha. Vou chamar assim, ó, contraflecha, certo? Então, essa contraflecha, que nem o colega falou ali, pode utilizar a média entre a flecha atuante pela flecha admissível por norma, tá? A equação desta linha aqui, ó, a equação dessa linha aqui, ó, se dá é esta contraflecha vezes o vão ao quadrado dividido. Só um pouquinho que a cabeça do velho aqui agora falhou. Um pouquinho que a cabeça do velho às vezes não funciona, tá, pessoal? Não, deixa eu voltar aqui. Deixa eu voltar atrás aqui. Já estou passando informação, viu? A cabeça do velho às vezes não funciona. A equação dessa linha aqui é x ao quadrado. Já vou explicar o que que é esse aqui, tá? X ao quadrado vezes uma constante, isso aqui vezes a contraflecha. Olha só, o que que é este x aqui, pessoal? Tá? O x é a distância da onde vocês vão posicionar uma determinada contraflecha a partir do centro, tá? Nesse caso aqui, obviamente, vai ser simétrico. Então, esse aqui é o x. Esse aqui é o x. Certo? Agora, existe uma constante K. Essa constante K, ela se dá o seguinte, é 4 vezes a contraflecha dividido por L ao quadrado. Esta é a contraflecha, certo? Essa é a constante. Essa aqui é constante. Então, observem, à medida que o x aumenta do centro em direção ao apoio, a contraflecha tende a diminuir até chegar em zero junto ao apoio, certo? Bom, o que que vai acontecer
Então, aqui, ó, vamos chamar essa medida aqui de Y, certo? Y1, Y2, Yn, tá? E Y, L sobre 2, ok? Supôs aqui. Só que é o seguinte, esse mesmo deslocamento que vai ter no banzo inferior também vai sofrer no banzo superior da treliça. Certo? De maneiras, eu vou puxar aqui então, fazer um desenho genérico aqui. Então, o que está subindo aqui, Y1, vai subir também aqui para cima. Y2 vai subir também aqui para cima. Yn aqui também e zero aqui. Tá? Então, tudo que subir no banzo inferior vai empurrar o banzo superior para cima. De maneiras que o gabarito, na hora da execução, tá? Ele vai ter, então, no banzo inferior uma parábola e no banzo superior ele também vai sofrer uma pequena parábola. De maneiras que as únicas peças que vão se manter com comprimento igual, tanto após a carga quanto na fabricação, são os montantes, né, pessoal? Que os montantes, olha só, suponhamos que aqui sejam os montantes. Os montantes que subir embaixo vai subir em cima. As diagonais, todas elas vão ter comprimentos diferentes na hora do detalhamento em relação ao projeto básico. Tá ok? Então, olha aqui, ó, vou símbolozinho de simetria aqui, porque expliquei para um lado aqui, então, essa aqui seria a posição do banzo superior com contra a flecha. E aqui, posição do banzo inferior com contra a flecha. Tá ok, pessoal? Eu acho que isso aqui eu respondi a dúvida do quem é o colega aqui. Vamos ver como é que é o nome dele. Como é que é o nome do colega que estava perguntando isso aqui? Caramba, saiu daqui. Já vamos ver aqui quem é. O melhor método de cálculo contra flash, zero. Pá, pá, tá. Bom, Rodrigo, isso aqui eu acho que eu te explico melhor, tá? Como é que funciona. Gostaria de saber o custo médio de um cálculo de estrutura de telhado metálico, pergunta o Laércio. Bom, antes disso, tá? Vamos por parte. O Rayan Oliveira, boa noite, dando boa tarde, já tinha lido. Samuel Moraes Pedreira, você utiliza técnico metal para detalhamento? Não. Samuel, deixa eu te falar assim, eu sou meio bicho do mato, tá? Eu sou meio arredio esse negócio de usar software para detalhamento. Se vocês derem uma olhada nos meus tutoriais, eu tenho ali vários tutoriais onde eu utilizo modelagem 3D, tá? Aquilo ali são tudo modelagens que eu faço com os programas que eu crio na linguagem Lisp, tá? Eu sou desenvolvedor também de software, tá? Mas eu desenvolvo mais para nível particular do que propriamente para vender. Por que não vendo esse programa por enquanto? Porque eu não tenho pessoal para dar suporte, tá? E como o velho aqui já está meio ranzinza, não tenho mais muita paciência para dar suporte. Por isso que não vendo, tá? Mas então, assim, ó, geralmente eu crio os programas que eu utilizo para detalhamento, certo? Sempre foi assim. Tanto que as minhas equipes de trabalho nunca passavam mais do que quatro pessoas. E eu produzia com essas quatro pessoas o equivalente a 25 de uma grande empresa que me contratava. Por quê? Porque eu automatizava todo o processo. Depois começaram a entrar a Tecnometal na vida, começaram a entrar o SDS, entrar o Tecla, né? Então aí meio que nivelou todo mundo. Como operador de programas de detalhamento, tá? Mas eu não uso. Agora, eu sei que o Tecnometal é bastante usado, tá, Samuel? Se tu queres
saber se é um software de confiança, eu te digo, é um software de confiança. Tá ok? O Tarcísio Filho está por aqui, boa noite, Tarcísio, seja bem-vindo. Rodrigo, muito obrigado, professor, não há de quê. Laércio, Silva, Joni, ou Joia, tu que diz, não sei. Tá, o Gilcimar Santos, boa noite a todos. E o Melchior também está por aqui, grande mestre. Bem-vindo, Melchior. O Joni Engenheiro está perguntando: quando eu coloco uma corrente de terço, posso dividir o vão na forma dos meus T's por dois? Só um pouquinho, tu tá falando. Eu não entendi essa tua pergunta aqui, essa tua pergunta aqui, tu tá misturando as coisas, Joni. Tá? Faz o seguinte, ó, me faz um croqui e me manda pelo WhatsApp ali para entender melhor a tua pergunta. Tá ok? Vamos ver quem é que tá mais comigo aqui, pessoal. Eu acho que esse croqui aqui, eu respondi a dúvida de mais um colega, deixa eu botar de lado esse croqui. Limite de esbeltez, tá? Limite de esbeltez, a princípio, tu tá dizendo limite de esbeltez, uma peça comprimida de uma peça submetida a esforço de flexão, tá? Tu tá dizendo se tu colocar uma corrente de terça. Posso dividir? Sim, se tu colocar uma corrente no meio da terça, né? O comprimento de flambagem fora do plano da terça, vamos dizer assim, a distância em pontos travados, né? Vai ser o vão dividido por dois. Se tu colocar cada três, vamos supor, tem uma terça com 7,5 metros, tá? Tu colocou duas linhas de corrente, tu vai ter três espaços, né? De pontos travados. Um entre a primeira viga e a corrente, depois entre correntes e depois a última corrente até a terça, tá? Qualquer corrente já trava? Não, não é qualquer corrente que já trava. Tem posições certas para te fazer isso. A terça, quando ela entra em carga, ela tem dois movimentos. Primeiro movimento é o movimento vertical, certo? Que aí tu combate o movimento vertical com a inércia necessária para combater a flecha, né? A equação da linha elástica, pensa lá, tá ok? E depois o segundo movimento, quando ela baixou, ela tende a girar. Tá? Então a corrente ela serve primeiro para tu evitar o giro, né? Tu vai diminuir o comprimento de pontos travados e dependendo da inclinação do telhado, né? As correntes vão te diminuir, vamos dizer assim, o vão perpendicular à carga de terça, certo? Eu postei materiais também aqui nesses tutoriais, dá uma busca lá por terças que tu vai achar bastante coisa ali, tá? Flávio Oliveira está perguntando: softwares comerciais de detalhamento são muito caros. São caros mesmo, Flávio, concordo contigo, tá? Mas eles botam caro porque eles sabem que a cada um programa que eles venderem vai ter 10 pirateados, né? Então, esse é custo Brasil, vamos dizer assim. O Joni está perguntando: para ela não girar, serve qualquer corrente? Não, é o que eu te falei, entendeste? Pode ser uma cantoneira, pode ser um perfilzinho U, outro pode colocar duas correntes em diagonais. Por exemplo, aqui, ó, vamos lá então, tá? Joni, tu imagina que tu tenha o banco superior de uma treliça e tu tenha uma terça. Tu tenha outra terça, tá ok? Estou representando assim bem, bem simples aqui só para dar uma ideia para vocês, certo? E tu tem então ou carga vertical, ou tu vai ter a carga de dentro para fora quando tiver dentro mais pressão interna, tá ok? Tá acompanhando? Então olha só, o que que vai acontecer nessa terça? Eu estou representando ela aqui, ó. Perspectiva. Vou tentar mostrar em perspectiva, tá? Então essa terça ela tem apoio aqui, aqui e aqui, ó. Tá ok? Tá conseguindo ver aqui? Vamos lá? Então essa terça, ela quando ela tiver a carga de vento ou carga de peso próprio, ela vai tender a fazer isso aqui, ó. Primeiro ela vai tender a se deformar assim, tá? E aqui no centro
A terça ela vai ter um movimento, que é o movimento vertical, que vai ter esse deslocamento aqui, certo? Vamos chamar de Y. Isso aqui tu combate com momento de inércia em relação ao eixo X do perfil. O perfil está aqui, tu tem o eixo X, tu tem o eixo Y. Quando essa terça entrar em carga, ela vai tender a se deslocar para baixo. Certo? Então, olha aqui. Isso aqui é o que eu estou chamando ali de Y. Tá ok? O segundo movimento é essa terça tender a girar. Vai fazer isso aqui, ó. E é justamente em função deste giro que se coloca pontos travando as mesas comprimidas dessa situação. Então, nesse caso, tu poderia usar a primeira e a última linha de terças, tu poderia usar uma cantoneira com dois parafusos assim, certo? A primeira e a última, porque tem a calha, ó. Entre elas, se tu quiser usar dois ferros redondos em X, tu também pode. Sendo que um lado tu vai ter roscas, e no outro tu pode ter roscas, ou tu pode simplesmente fazer isso aqui, ó, a barra num lado com rosca, e no outro lado tu pode fazer ela virada assim para encaixar no furo. Certo? Obviamente, essas duas correntes flexíveis, elas estariam próximas uma da outra, certo? Um furinho perto do outro. Então, aqui poderia ser um diâmetro, e aqui poderia ser cantoneira ou perfil 1. Tá ok? Isso aqui eu acho que eu te esclareci. Vamos ver quem é que está aqui comigo ainda. Laércio, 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 Rubens, travamos ela na parte superior, correto? É o que eu falei aqui, tá? Sempre. Por que que eu estou usando X aqui, pessoal? Tá? Porque eu poderia simplesmente usar uma corrente unindo a parte de cima. Poderia, se tu fosse garantir que tu só ia ter carga de cima para baixo, ou seja, que só as mesas comprimidas seriam em cima. Mas acontece que tu também vai ter inversão de carga, tu vai ter carga de vento. E quando a carga de vento atuar, as mesas inferiores é que serão as mesas comprimidas. Tá? Então, tu tem que travar as duas, porque tu vai ter combinação de carga de peso próprio mais sobrecarga, vamos supor, e tu vai ter aonde o peso próprio vai estar combinado com carga de vento e pressão interna, que geralmente é para fora. Então, por isso que tem que travar sempre as duas. Tem gente que não usa travamento em cima e utiliza a telha como travamento. Pode ser. A telha vai servir como travamento só quando tiver carga de cima para baixo, peso próprio. E quando tiver a carga de dentro para fora, a telha está travando, não está travando. Aí a mesa inferior fica solta. Por isso, então, de botar correntes nessa disposição aqui, certo? O Laércio Silva está perguntando aqui. Quanto custa um cálculo de estrutura de um telhado metálico 20 por 14 por 8 de altura? Ah, se tu quiser um orçamento meu, eu posso te passar, tá, Laércio? Me manda, por favor, um e-mail. E-mail não, tu me manda uma mensagem para este telefone aqui, ó, um WhatsApp para mim, certo? Que eu já te respondo. Agora, se tu quer saber quanto cobrar por um trabalho isso aí, eu vou te dizer o seguinte, olha aqui, ó. Para o mesmo trabalho, tá? Tu vai ter preços diferenciados, porque dependendo de quem vai te orçar esse trabalho, ele vai te cobrar um preço diferente do outro. Suponhamos a seguinte solução: tu vai ligar para um engenheiro. Que ele é experiente, tá? Ele já tem o mercado, vamos supor, já definido os clientes dele. Se tu vai perguntar para ele quanto é que custa fazer aquele trabalho, né? Se ele orçar para ti, nem sempre eles fazem questão de orçar obras de determinado tamanho, ele vai te dar um valor o equivalente à experiência que ele tem, certo? E se tu for pegar um engenheiro recém-formado, que tem pouca experiência ou até nenhuma experiência, tu vai ter
o preço desse trabalho, um décimo do valor que aquele engenheiro experiente te cobraria. Então, não tem assim um parâmetro como é que cobra. Antigamente, o pessoal cobrava em torno de 3,5% a 4%, até 6% às vezes, por cento do valor da estrutura vendida e montada. Só que nos dias de hoje isso é impossível, certo? Tu não consegue cobrar isso. Então, varia muito de profissional para profissional. Varia muito, vamos dizer assim, de acervo que aquele profissional que está orçando tem para te apresentar. Tu pode ter de um cara experiente um preço de 10 mil por um determinado valor e um outro engenheiro R$ 1.000, entendeu? Aí cabe a ti saber se tu prefere dar para um engenheiro que tem experiência ou tu, de repente, tu quer incentivar o engenheiro que está começando, que eu acho também que é justo, entendeste? Vamos ver quem é que está mais chegando aqui com a gente. Hoje a live está bem como eu gosto, pessoal. Está bem interativa, sabe isso aqui? É assim que eu gosto de fazer as livezinhas. Livezinhas é. Vamos ver. O Acácio Morishita. Bom, o Johnny, eu acho que eu não vou muito. Muito me focar nas tuas dúvidas, tá? Eu sei que são dúvidas pertinentes, outros alunos têm também, tá? Mas se eu for resolver só os teus problemas hoje, eu não vou atender os outros colegas aqui, tá? Me manda um e-mail, me manda um WhatsApp, sabe? Tudo isso aí que tu tá perguntando, eu dou no curso, certo? Eu te garanto que se tu tiver aproveitamento de 100% da estrutura, cara, tu já vai sair com a cabeça bem acima do mercado, tá? Vale a pena tu fazer. As informações que eu for te passar aqui vai ser sim, ó, vai ser muito superficial. Embora muitos achem que essas informações, bah, é muito legal, é legal. No curso é mais legal ainda, tá? Eu passo muito mais feedbacks, tá? Johnny, me passa o WhatsApp ali que dentro do possível eu vou te respondendo as suas dúvidas, tá? Obviamente eu não vou te dar o curso via WhatsApp, mas eu pretendo as dúvidas assim gerais eu te atender, tá? Qual a força do travamento tem que aguentar para não entortar? Então, eu vou te dizer assim, tio. Geralmente, tá, a carga de deslocamento, certo, é em torno de 3,5% do esforço no, normal de do esforço normal de axial naquela região. Mas por se tu tem uma terça, um momento fletor, né? Tu vai ter um momento fletor no centro. Tu sabe que momento é igual força. É, dividido pela força vezes área, né? Tu isolando a força, tu bota força vezes distância, né? Então, se tu pegar força é igual ao momento dividido por distância. O que é a distância? É a altura da terça, certo? Então, ali tu vai saber qual é que é a carga de esforço de compressão naquela mesa superior. Aí tu quer saber quanto que a corrente vai aguentar? 3,5% dessa carga de compressão no banco superior, tá? Expliquei. Isso aqui é mais uma dica. Silvestre Mikalowski. Boa noite. Boa noite. Seja bem-vindo, Silvestre. Cássio Murichita, corrente é a solução mais econômica? É a solução mais econômica e a solução mais necessária, tá, Murichita? Diogo Araújo está dizendo assim, sabendo que a telha trava a terça na mesa superior, o mais coerente não seria utilizar travamento apenas na mesa inferior? É o que eu comentei antes, entendeste? Tu vai usar travamento na mesa inferior, então, nesse caso, para quando tiver a carga de vento e pressão interna atuando, certo? Tá? Eu não uso a telha como travamento. Por quê? Amanhã depois bate o vento, leva a telha, certo? E justamente aquela telha que está saindo ali poderia ser a telha que iria travar o sistema todo de travamento da terça. Tá? Eu não utilizo terça como travamento, eu não utilizo alvenaria como travamento de pilar, porque amanhã depois aquela alvenaria pode sair, então já muda completamente o modelo matemático do teu cálculo. Tá? Mas isso aí é questão de critério, tá ok, o Bruno? Juninho, vi num vídeo teu mostrando um aluno do curso, comprimento de flambagem dos bancos treliças, é distância entre pontos contraventados em X. Mas não conta. Conto sim. Dá uma olhadinha que conta o porquê. Tá? Tem vários vídeos sobre comprimento de flambagem. Certo?
Não, não é comum fazer contra a flecha em terça, tá? Diogo, é necessário fazer análise de segunda ordem para dimensionamento dos pilares metálicos em galpão? Vamos dizer assim, é conveniente fazer, tá? Rubens Max, boa, já tem essa proporção memorizada de imitação. Enquanto o alemão não pegar a gente vai tendo isso aí, tá, o Rubens? Isso aí é estrada, cara. Infelizmente, a gente como só trabalha com metálica, né? Isso aí é o nosso dia a dia, então é difícil de tu esquecer algumas coisas. Luiz Godoy, num projeto de estrutura com lanterninha, carga de vento interna reduzida. Então, o que que te define a carga de vento interna? Quer dizer, da pressão interna, né? A pressão interna, a norma 6123, ela tem alguns métodos para definição da pressão interna. Um dos critérios é a relação entre área de entrada de ar e saída de ar, certo? Então, ele considera lá, tem um anexo lá, deixa eu puxar aqui que a cabeça do velho também não é tudo isso aí, tá, pessoal? Estamos pegando no contrapé aqui. Dentro do possível, eu vou respondendo aqui, ó. Então, essa aqui é a pulseira do meu curso, ó, pessoal, tá? Muita coisa feita à mão, assim, ó, certo? Para não perder vamos dizer assim, aquele contato personalizado com o pessoal, ó, muita coisa mesmo feita à mão ali, aqui, ó. Ó. Tá, mas isso aqui eu sei que não interessa para vocês. Então, ali, a respeito da pressão interna, tá? A norma de vento lá no item de número 6.2.5, certo? Ela te define alguns coeficientes de pressão interna de acordo com a área de entrada e saída de ar. Isso levando em consideração a permeabilidade das superfícies. O que é permeabilidade? Ela considera que superfícies impermeáveis são aquelas onde não existem juntas. Por exemplo, uma parede e uma superfície impermeável. Uma placa de concreto, né, sem junta é uma parede impermeável, ou conjunta de algum material, sei lá, vedante, tá? Ela considera também impermeável. Telha, considera que seja material permeável, por quê? Porque existe juntas, né? Juntas no sentido longitudinal e no sentido do comprimento. Então, considera material permeável. E lá, ele faz a relação entre a área de entrada de vento e a área de saída, certo? Ele define lá como mais 0,3, menos 2 ou 0, dependendo da situação. Então, tem que dar uma olhadinha. Mas a maneira certa de calcular a pressão interna é, uma vez definidas todas as paredes com os coeficientes de pressões externos, né? Então, existe uma fórmula de interação que leva em conta os coeficientes, as áreas de entrada de ar, com os coeficientes de pressões externos das entradas e saídas de todas as superfícies. Tá? Então, existem alguns critérios que a norma utiliza, certo? Tá barato o curso, sim, vale a pena. Olha, cara, eu tenho certeza que muitos de vocês gastam o valor desse curso. Tá? Eu não vou dizer aqui para vocês, porque é negociação de aluno para aluno, tá? Mas eu tenho muita certeza que muitos de vocês, na primeira obra, vocês pagariam 5 vezes o curso. Tá? No primeiro mezanino que vocês pegam, tá ok? Luiz Godoy tá por aqui, tá dizendo se assim, num projeto de estrutura, tá, já respondi aqui, isso, tá dizendo que o colega, deixa eu ver que horas são aqui, pessoal, não quero tomar muito paciência de vocês, tá? Tá bom, Cora, 30 pessoas, muito obrigado a todos vocês que estão assistindo, certo? Deixa eu ver quanto tempo eu tô aqui na live. Não estou conseguindo ver aqui, não. Não estou conseguindo ver. 27, 27. Bom, pessoal, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar mais uma vez aqui para vocês o meu WhatsApp, para vocês me mandarem um WhatsApp e pedirem informações sobre o curso, tá? Pretendo fechar essa turma logo, logo, para começar
essa aula aos domingos. São seis encontros, vão ser assim, vão ser dois finais de semana sim, vai pular um, mais dois sim, pula um, e mais dois fins de semana sim. E terminou o conteúdo e vocês já estão prontos para botar a cabeça no mercado aí. Tá ok? Vamos ver aqui, para fechar aqui, vamos ver o que está dizendo o Diego Araújo. Eu li um artigo em 2011 da revista Tecne, tá? O que dizia esse artigo aí, Diego? O que dizia esse artigo aí? Que abordado no curso da. Vamos ver aqui o que está perguntando. O que está perguntando o Bruno? Bruno, o curso ele aborda tudo que tu precisa saber para tu fazer a concepção estrutural, estudos de cargas e dimensionamento de pavilhão metálico. Tá tudo mesmo, desde da carga de vento, desde a definição lá em cima das tesouras até embaixo. O quanto chumbador, quais os diâmetros e quantidades que vão ficar para dentro do concreto. Tudo que tu precisar, certo? Mais informações, me passa no WhatsApp, que eu te passo todo o conteúdo programático do curso, tá? Ok? O Bruno tá escondido, o Anderson está perguntando aqui. Está perguntando ou tá perguntando? Na NBR 8800 existe um item que fala que devemos considerar a carga de impacto nos pilares. Imaginemos exatamente empilhadeiras. E como tem isso, né, cara? Como tem? Como tem esse olho de empilhadeira, tá? Eu vou te dizer uma coisa. Eu vou te ser sincero. Eu nunca considerei isso e deveria considerar. Assim como todos devem considerar, a partir de agora, a partir de algum tempo atrás, tá? Cargas de painéis fotovoltaicos sobre estruturas de cobertura. Eu nem pergunto para o cliente se ele vai querer usar ou não. Eu já boto direto, porque eu sei que amanhã depois ele vai vir perguntar: oi, posso botar painel fotográfico, painel fotovoltaico? Já está calculado, pode botar, certo? E aqui, o dimensionamento muda muito pouco. Quanto tempo é o curso? Cheguei também, te passo a informação, tá? São 24 horas aulas, certo? Seis encontros aos domingos de manhã, a próxima turma já está programada para isso. Quando eu furo a terça, o Joni quer se especializar em terça, hein, Joni? Vamos lá. Quando eu furo a terça, ela perde resistência aumentando a flecha. Cara, eu vou te ser sincero, Joni. Tu só desconsidera áreas de furo, tá? Em peças tracionadas, que aí sim, isso é importante porque tu vai reduzir a seção, certo? Tu vai ter uma determinada área. Área líquida, certo? Mas para terças não, certo? Eu não uso. O Rubens Max está perguntando como o senhor modela treliças apoiadas em pilares que não dê cargas horizontais excessivas neles. Bom, aí tu vai trabalhar com a vinculação, tá? Se tu trabalhar com um sistema isostático, onde tu tem num lado um apoio de primeiro grau e no outro lado apoio de segundo, tu tende a reduzir, né, esforço horizontal no topo dos pilares, né? Mas lembra bem, não é só a carga de tesoura que vai te originar carga horizontal. Se tu pensar que essa obra vai ter vento atuando, né? Então vamos dizer assim, ó, dependendo do vão, não adianta muito tu fazer apoio de primeiro e segundo grau para tentar otimizar o esforço horizontal e como é que vai segurar a carga de vento? O vento vai estar atuando e não adianta tu tentar, vamos dizer assim, maquiar ele, né? Anderson Anaya tá dizendo. Rubens, tá? Eu acho que eu te respondi, né? Rubens Anaya dizendo qual é o peso em média dessas placas voltaicas. Eu considero 18 quilos por metro quadrado, tá, Anderson? Rodrigo. Sim, tem muita gente que solicita orçamento de avaliação de estrutura para instalação dos painéis solares que eu faço. Caramba, cara, isso é o pior rolo que tem, cara. Isso é o pior pepino que a gente tem, Rodrigo, é pegar esse serviço. Por quê? Tu imagina a seguinte situação, tá? Quem está te contratando, ele quer vender, né, equipamento de energia solar e tal, tá, obviamente, vai ter que instalar os painéis em algum lugar. A princípio, eles pensam em instalar sempre
em cima de estruturas de cobertura. Quem está comprando energia solar, tá? Estão querendo economizar dinheiro, estão querendo economizar energia elétrica. Só que a maioria desse pessoal que tem que quer colocar energia solar hoje, tá muitos, na maioria, não vou dizer muitos deles, são pequenos comerciantes que têm mini mercado, ou então que tem uma pequena fabriqueta, e que essa estrutura foram fabricadas assim meio, para não dizer nas coxas, já falando nas coxas, né? Sem memória de cálculo, né? Sem acompanhamento do engenheiro calculista. Ou seja, o serralheiro lá, o seu Zé, que faz estruturas metálicas há 30 anos, sempre fez assim, nunca caiu. Diz para ele que não precisa ter engenheiro, que ele vai fazer a estrutura de cobertura. Eis que chega o momento de o dono da obra querer poupar energia elétrica. Quer dizer, ele quer poupar energia elétrica, mas não quis poupar, mas quis poupar também lá na frente, quando contratou o serralheiro, não quis um engenheiro calculista, né? Eu não sei se por desinformação ou se de repente por má fé, certo? Então, eu já fui fazer algumas vistorias, onde eu cheguei embaixo da estrutura, bati umas fotos e nem subi para tirar os dimensionamentos, porque eu vi que aquela estrutura estava mal concebida, certo? E que qualquer carguinha, além do que estava ali, ia vir abaixo daquela coisa. Então, a minha sugestão que eu dei, eu já, por isso até, eu fui mal visto por alguns vendedores de energia solar, né? Eu disse, olha, em vez de colocar lá em cima, que o senhor vai ter que fazer um reforço estrutural tão grande que vai gastar muito mais do que o senhor está pagando pela energia solar, quem sabe o senhor aluga um terreno e bota no chão. Tá? Então, Rodrigo, é um pepino isso aí. Pode te dar bastante trabalho, certo? Só que lembra, tu vai estar sendo responsável por uma estrutura que está lá, que não foi tu que fizeste, tá? Que tu vai verificar. Certamente tu vai ter que fazer um projeto de reforço estrutural. O cliente não vai querer fazer, né? Tu não vai conseguir receber por esse trabalho. Pensa bem na hora de tu fazer um orçamento, tá? Eu geralmente, para esse tipo de serviço, eu cobro adiantado do cara, que eu já tomei algumas bolas nas costas aí. Vai a sugestão de quem já é experiente nisso, tá? Jôni, como você gruda? Ah, como gruda? Que termo, hein, Jôni? Uma treliça na outra para não dar dominó. Ah, Jôni, dá uma melhorada aqui nesse teu termo, cara. Tá. Como eu faço a ligação de uma treliça a outra para evitar. Para não dar dominó, cara. Para evitar tombamento lateral. Existe uma coisa chamada de contraventamento vertical, certo? Que tu faz unindo as tesouras, certo? Tesouras adjacentes, além de ter contraventamento no banco superior e inferior, tu tem que ter também na vertical para evitar justamente que elas tomem, tá ok? Rubem Max, obrigado pela resposta acima, valeu, tamo junto. José Reinaldo, como avaliar essas soldas tão bem feitas? Bom, aí tu tem que pegar um martelinho aqui de bater solda, tá? Ir lá na solda, bater, ver se não tem casca, tá? A maneira certa de tu avaliar se uma solda está bem feita é através de líquidos penetrantes, certo? Esse é um dos métodos que até a Petrobras utiliza também. Dependendo da responsabilidade da solda, tu tem vários métodos que podem ser utilizados. E com isso eu acho que respondi a pergunta do Reginaldo José. Alexandre Medeiros também está por aqui. Não sei o que é isso. Bem feitas. Ah, está perguntando. Obrigado pela resposta acima. Reginaldo José está perguntando como avaliar. Tá, respondi então. Bom, pessoal, eu vou deixar vocês por aqui, tá? Espero aflitamente que vocês me passem o WhatsApp para a gente conversar sobre o curso, tá ok? Então, um abraço para quem fica e até a próxima semana. Fui!